Santo Amaro, a igreja da purificação. Essa igreja aqui é da Santa Catarina. Uhum. Barroca, meu clássico, de rococó. Tranquilo. Esse foi o rapaz que foi direito. Ah, eu também já conheço aqui também. Tranquilo. Vai, vai. Tá, vai. Aqui em Santo Amaro, venha conhecer, sou guia de turismo, professor, doutorando, mestre, bacharel em turismo, uns 80 quilômetros saindo de Salvador, depois já vai ter cachoeira e São Félix. Santo Amaro, venha conhecer a igreja maravilhosa. Nossa Senhora da Purificação.